Olá, meus amores, boa tarde. Hoje o dia tem sido aqui bem atribulado, só de um lado para o outro. 24 de dezembro, véspera de Natal, e vamos começar aqui mais um vídeo que eu espero muito que vocês gostem. Sejam todos muito bem-vindos aqui à minha casa, porque eu estou a iniciar este vídeo na minha casa. Estamos todos já com o clima natalício, temos todos com a camisola igual. Eu coloquei aqui esta minha bandolé toda chipeteó do Natal e vou só abrir a prenda da Becas Maria, porque nós vamos para os dos meus pais e então queremos deixar a Becas Maria com a prendinha dela, com... pronto. Quero abrir, antes de ir, quero abrir a prenda dela. E é assim, tem tudo já aqui em pavoró. Aqui, olha, vou até virar aqui para este lado, olha. Coloquei tudo assim dentro de sacos, estão a ver? Está aqui tudo que é aquela coisa, não é? Não há arrumação possível. E eu espero muito que vocês gostem aqui deste vídeo. Vou partilhar um bocadinho da minha ceia de Natal, vou partilhar um bocadinho aqui junto da minha família. Vocês vão ver este vídeo lá para o dia 2, talvez dia 2, e eu espero muito de coração que vocês gostem. Eu peço a Deus que vocês passem um lindo e santo, feliz Natal, juntamente da vossa família, com muita saúde, com muitas prendinhas, com a mesa recheada e, enfim, e obrigada por assistirem. Mais beijinhos nos vossos corações. Vamos agora ver a Becas Maria abrir as prendas. Vamos sair de casa agora. É 1 da tarde. E vamos sair agora de casa. Vamos até à terra, não é? Como vocês sabem, até Coruche. Neste caso agora é o Coço, porque a minha mãe mudou de casa. E, enfim, é só mais aqui um bocadinho para partilhar com vocês da minha alegria, não é? Abri primeiro a tua. Olha, a Eduarda, minha gente, toda bonita, com a bandolete da Mini, também tem a camisola. E então ela está a querer abrir a prenda, olha, está em pulgas. E está ali o senhor Filipe Olá, boa Nogueira, tarde. já com o carapuço do Pai Natal e a camisola igual também. Vamos todos a fazer panda. Agora vamos então aqui abrir as prendas da Becas Maria. Vai ser antes do tempo, mas então ela vai ficar aqui em casa. Olha, coisa boa, uma prenda! Mas ela vai gostar mais da outra. Ela vai gostar mais da outra prenda. Ai, uma camisola para a minha menina. O que é que diz aí a camisola? Diz que sou um sortudo, um cão sortudo. Ah, muito bem. Neste caso é uma cadela sortuda. Anda cá, vamos Vá, veste lá a roupinha. Oh, a coisa mais linda da minha mãe, olha lá. Olha que linda que ela está de vermelho. Parece uma mãe Natal. Coisa mais linda. Até a outra prenda que a mana comprou. Essa foi da mãe do pai. Essa é da mana. Esta aqui ela vai gostar mais. Ah, é a prenda da mana e do João. Vá, abre a prenda. Ai, tão linda! Ai, uma prenda tão linda para a minha menina! Que ela vai estragar isso, pelo menos aí esse chinelo. Já tens um chinelo para ti? Escusa de comprar aos meus. Olha lá, Tens um coisa macaco. mais linda! Um macaco Da aqui. minha mãe! Oh, minha linda! Pronto, este Natal vais ficar sozinha, mas a gente amanhã já cá está. Bom, gente, já vamos aqui a caminho com a graça de Deus. Olha, a carrinha vai cheíssima. Até porque eu tenho que levar um colchão, porque vamos ficar todos lá na minha mãe. Então vou ter que levar um colchão que eu tinha aqui em casa. Porque uns vão ficar no chão, não é? Outros vão ficar no sofá, outros vão ficar nas camas. Enfim, vai ser a casa cheia. E já telefonei à minha mãe. Olha, é uma. Comi um pouco, e pouco quando eu lhe telefonei, porque a gente saiu de casa praticamente era 1 da tarde. Já vamos a sair aqui da moita e já vamos para aí. E ela disse: Olha, já havia um era de cá estar.
Mas eu depois eu disse, oh mãe, não pode ser, porque eu saio às 8 da manhã, tomar banho, arranjar as coisas, e até tive que fazer o bacalhau com natas, e agora aqui é que vou gratinar, não é? Mas ainda fiz o bacalhau com natas, vai aqui feitinho, foi carregado tudo, todos os presentes, a carrinha vai cheia, olha a Eduarda ali atrás, quase que nem se vê, quase que nem se vê, o Filipe tem que ir a ver pelos retrovisores, pronto, os espelhos de lado, porque este aqui ele não pode olhar porque vai tudo tapado. Enfim, só esperamos que vá correr tudo bem. A gente agora é mais ou menos aí uma hora, mas chega a uma horita, porque é o que vai acontecer. É uns quê? 40 minutos. A gente está lá. E pronto, depois é descarregar tudo, é começar a fazer as sobremesas, mas eu vou compartilhar um bocadinho com vocês. Então até já, meus amores. Waking up to all those smells and sounds, racing downstairs to see what might be under the Christmas tree. Oh, can I please? Vamos começar a fazer as belas rabanadas. Já tive aqui a cortar o pão. Olha, vou ficar assim deste tamanho. As rabanadas, já tenho aqui leite, açúcar e ovos. E agora é só fritar, minha gente. Também já coloquei aqui ovos a cozer para fazer o patê de atum. Estou a fazer o doce também que leva morangos. Já estamos aqui a organizar as coisas. A minha irmã também deve estar quase a chegar. Olha para a pata. Ela funciona, não funciona. Ela funciona. Ela não nada. De vez em quando. Eu antes, quando ela era pequena, ela passou um tapa. Já senti muitos pés na minha frente. Está frio. Alexandre. Alexandre. Está frio. O Pai Natal está cansado. Já desconto ao Pai Natal que ele está cansado de andar de casa em casa. E as viagens... Próxima prenda para Rodrigo. É o Rodrigo. O que será? O que será? Eduarda, Beta e Filipe. Ela está a fazer propósito. Não, não se estudou bem. Não, a dela é a última. A tua não estudou bem, não se aprende. A nossa é a última prenda. Oh, ah, tá, o Pai Natal não chegou! O Pai Natal amadureceu! O Pai Natal agora é um pouco mais pequeno! Ele correu todo o tempo! Tia Marta! Ah, finalmente recebi uma prenda! Está de João! É minha! Finalmente! Elsa! Elsa! Esta! Ah, quer comer camarão! Está a fazer tudo! Ah, camarão! Dá 50! E é o maior ladrão! Se deras tu, era ele! É quase meia-noite! Não! Olá, olá, meus amores, como é que vocês estão por aí? Como é que vocês passaram o vosso Natal, a vossa ceia de Natal?
Eu espero que tivesse passado bem. Olha, eu entrei com uma constipação de tal modo que eu acho que foi a salamandra da minha mãe. A gente estava lá em casa, estava muito quente, estava muito bom, não é? E depois a gente vinha à rua por qualquer motivo que precisávamos e foi a morte do artista, como se costuma dizer. Constipei-me, apanhei uma garganta. Ontem, quando me deitei, eu tinha uma dor de garganta que vocês nem imaginam. E eu estou aqui a falar um bocadinho com vocês, porque olha, a minha ceia de Natal, o meu dia de Natal, não poderia ser melhor. Foi magnífico, maravilhoso. Só que não tenho nada praticamente para partilhar com vocês. E o que eu partilhei com vocês, a quase que não teve informação nenhuma. Não, porque eu pensava que a minha câmara estava a funcionar, porque eu estava a ver a imagem e tudo, mas quando fui a colocar no computador, fiquei praticamente sem nada. Eu tinha tanta coisa a fazer os doces, apesar de eu já ter aqui no canal, eu partilhei também alguns doces. O que se vê mais ou menos foi eu a começar a fazer as rabanadas e foi depois um bocadinho do Pai Natal a distribuir as prendas. E olha, não consegui fazer mais nada. Depois, quando cheguei a casa, comecei novamente a gravar, a experimentar como é que estava a câmara estava a funcionar lindamente. Eu não sei se realmente mexeram no botão, alguém sem querer mexer o botão, eu não reparei, e o que gravou não ficou, não é? Olha, eu não sei mesmo o que é que aconteceu, mas olha, só vos digo que foi um Natal e uma véspera de Natal. Como há muito tempo eu não tinha, porque estou sempre a trabalhar. E ou faço aqui em casa, sozinha com o Filipe e a Eduarda, ou pronto, ou estou a trabalhar e depois venho estar um bocadinho em casa. E já há muito, já há alguns anos mesmo que eu não tinha uma ceia de Natal assim tão incrível, com todos à mesa, éramos 14. Depois o João, o namorado da Eduarda, era quase meia-noite, ainda veio de Sintra passar um bocadinho com a gente e acabou por dormir lá. Pronto, éramos, mas à mesa éramos 14. Eles ainda jogaram Monopoly, comemos camarão, mas olha, nada disso eu consegui. Até colocar as coisas na mesa. Olha, pronto. Foi assim, este ano foi passado da melhor forma e eu não fico praticamente com recordação nenhuma da ceia de Natal e do dia de Natal, onde depois no dia de Natal o almoço foi restos, porque lá a gente faz assim, cá em casa também é restos. E a minha cunhada depois fez uma grande queija e levou e estava saborosa e comemos queijo, o resto de bacalhau com natas, pronto. Foi assim, comemos os doces. Ai, gente, isto. Este ano vou entrar o ano assim também, deixa ver. Mas a garganta hoje já está um bocadinho melhor. E agora, como não tinha assim, não consegui grande conteúdo da partilha que fiz, quero vir mostrar aqui umas peças lindíssimas que eu recebi. Eu fiquei mesmo contente com estas peças. A gente recebeu muitos presentes, graças a Deus, houve muitos presentes. Pijamas, mantas, robos, meias, chocolates. Foi imensas coisas, mas estas quatro peças que eu tenho aqui eu quero partilhar com vocês, porque há uma eu quero agradecer muito à Ângela e à Ana Paula, que me vieram entregar cá a casa o presente e eu não estava em casa, e eu achei de uma fofura, e então o que traz dentro ainda mais, que é uma delícia. E então, para ter um bocadinho mais conteúdo, não é? Eu era para fazer isto noutro vídeo, mas que
como eu tenho grande conteúdo da ceia de Natal, acabo por mostrar já e agradecer estas peças que eu recebi, lindíssimas. Olha só. Olha só esta bomboneira. Acho que isto é uma bomboneira. É para pôr os bombons, né? Pelo menos ela vem cheia de bombons. Eu vou ver se consigo arranjar a maneira de colocar aqui a tampa. Olha só. Esta peça é da marca Ernesto, que é do Lidl. Mas eu nunca vi isto aqui no Lidl. Eu não sei se foi a Ana Paula, se foi a Ângela que ofereceu. Por isso eu agradeço às duas. Esta peça, ai meu Deus. Apesar de ser de Natal, mas eu acho que eu vou deixá-la sempre ali na minha bancada com os bombons que eu vou tendo ao longo do ano, porque eu amei, amei, amei esta peça de louça. Com esta maçã aqui em cima, o Pai Natal, olha, na rena. Ai, gente, é daquelas coisas que eu adoro na cozinha. E pronto, eu gosto destas coisas. Olha, muito obrigada às duas, que eu não sei qual foi das duas que me deu. Mas olha, e a outra peça foi esta caixinha lindíssima também. Ai, olha, não mostrei, foi os bombons. Que isto tem bombons, chocolates, tem diversas. Ai, já caiu um. Diversas coisas, olha, como podem ver, bem recheada de guloseimas maravilhosas, maravilhosas. Mas que presente incrível que eu recebi. Tem coisinhas bem saborosas. Que é para a gente agora encomenda ao longo do tempo, não é verdade? E aqui, esta caixinha, que é uma caixinha de surtidos, e tem também surtidos que eu acho que são melhor do que os chocolates, os bombons de Espanha, são deliciosos, não é? Olha, olha só estes rebuçados. Olha lá, coisa mais recheada de bombons, gente. Olha lá. Este é mantecado. Isto é espanhol, não é? Olha lá, só tinha destes bombons. Coisa boa. Deliciosa, acho eu, que devem ser. Eu, a gente vai saborear um a um da melhor forma possível. Olha. Espetacular. Obrigada às duas, de coração. Que vocês tenham tido também um Natal maravilhoso, juntamente com a vossa família, porque é o mais importante. E quando a gente tem saúde, então, nem há palavras, não há coisa melhor neste mundo que é a gente ver-se com saúde, não é? Eu acho que é. Olha, estas duas pecinhas também que são tão lindas, olha, que foi da minha afilhada, a Marina, que eu adorei, é simplesmente lindas esta louça. Ela sabe que eu gosto dos dourados, não é? E então tem esta borda toda endourada e, olha lá, numa mesa vai ficar lindo. A minha colega, isto é, apesar de eu ter recebido presentes de outras colegas, mas este é daquelas coisas que... Eu peço desculpa, mas isto está aqui na garganta, está aflita. É daquelas coisas que ela sabe que eu gosto, não é? E então, eu quando abri o presente, disse assim, adorei, eu adoro esta louça de repolho. E então ela deu-me este prato. Olha só que lindo. Lindo, lindo, lindo. Eu ando há tempo para ver se compro, eu tenho um morango. E ando há tempo para ver se compro o repolho em si, para servir à mesa a sopa. Fica tão lindo. Mas olha este prato, espetacular, mesmo lindo. Obrigado, Lídia. Tu sabes daquilo que eu gosto. Bom, também já não se conhecemos há 2 dias. Eu já trabalho no lar há 20 anos, portanto já se conhecemos minimamente, não é? E ela sabe que eu gosto destas coisas, não é? Eu quero agradecer a todas vocês. E é assim, meus amores.
de algum modo eu peço desculpa porque tive e não tive culpa, não é? Podia ter partilhado momentos mesmo incríveis que se passaram lá na casa dos meus pais, grandes brincadeiras, porque a gente divertiu-se tanto, a gente brincou tanto. Eu, quando se junto o meu irmão, a minha irmã, pronto, somos pessoas que somos simples, mesmo simples, humildes, não temos aquela vaidade nas coisas, não é? Vocês devem de reparar, pelo menos a minha mãe nunca anda composta, não é? Viram como é que estava ela arranjada? Não temos aquela vaidade, não é? É claro que se fosse aqui na minha casa, eu tinha outra maneira de colocar a mesa, como eu costumo fazer, tinha outros preparos, mas lá é diferente, não é? E pronto, foi como eu acabei de dizer, a máquina não estava a funcionar. E então eu não pude deixar de partilhar, porque não conseguia, aquilo estava mesmo... E aquele, um dos bocadinhos, quando o Pai Natal entrou com o saco dos presentes, que ele fez oh, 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 e aquela coisa toda, nem fala. Até está assim, rápido. E não fui eu que coloquei. Ficou assim mesmo, não sei como é que estava a câmara arranjada. Simplesmente não sei, alguém mexeu, ou até eu mesmo mexi e não me apercebi. Mas olha, para o ano, se Deus quiser, há de ser melhor. O ano novo não sei como é que vai ser. Ai, está mesmo frio, ou é mesmo da constipação. Não sei como é que vai ser, mas independentemente do como for ser, não sei se vai ser na minha casa, se vai ser na casa da minha irmã, se vai ser até fora, eu vou tentar sempre partilhar um bocadinho, nem com, porque ainda vou cá à câmara. Porque se eu me percebesse que a câmara não estava a gravar como deve ser, eu tinha gravado com o telemóvel, mas nisso não me deu para me aperceber. Mas pronto, olha, para o ano vai ser melhor. E passámos todos com saúde, foi o principal, não é? Dentro do que nós temos, não é? Mas é assim, olha, meus amores, eu quero agradecer muito a todos vocês por assistirem aos vídeos, e por, pronto, por estarem a fazer parte aqui da minha família e me acompanharem. Um beijinho muito grande aos meus inscritos, que têm sido incríveis comigo, têm sido pessoas mesmo que eu não me posso queixar das pessoas que me acompanham aqui, que são todas umas queridas, pronto. É claro que o meu canal é pequenino, e quando for maior, se calhar vou começar a receber aquelas mensagens menos boas. Mas há sempre aquelas que são boas que amortizam aquelas que são menos boas, que por vezes só deixam essa mensagem para nos magoar, e a gente não pode fazer caso disso, não é verdade? Temos é que levantar a cabeça e seguir sempre em frente, fazer os vídeos da melhor forma, que é o que eu faço, é tentar fazer o meu melhor e esperando sempre que vocês gostem. Por agora ficamos por aqui, não é? Termino este vídeo desejando tudo de bom. E eu espero-vos no próximo vídeo. Um grande beijinho e muito obrigada por estarem aí desse lado.